Você já acordou segundos antes do despertador? Isso não é coincidência. O seu cérebro possui um relógio interno que continua funcionando enquanto você dorme. Quando você cria uma rotina, esse sistema aprende exatamente o horário em que você precisa acordar. Minutos antes disso, o corpo começa a se preparar de forma automática. Sinais internos aumentam a atividade do cérebro e deixam o corpo mais alerta. A respiração muda, o coração começa a bater um pouco mais rápido e o organismo sai do estado profundo de descanso. Por isso, muitas vezes você acorda naturalmente, pouco antes do alarme tocar. Seu corpo simplesmente já estava pronto para despertar.